lá, boa sorte. Qualquer coisa eu pego o rebote. Esse gol não dá pra perder. Novo Gol 1.0 2011 a partir de R$28.990. E por apenas R$1.490 você leva ar-condicionado. Novo Fox 1.0 2011 com taxa de 0,99, 30% de entrada e saldo em 36 meses. O verão continua em toda a rede Volkswagen.